Muito bem, traileirandos, eu estou aqui editando esse episódio que vocês vão ver a seguir de Brasília, onde a gente ficou hospedados e ciceroneados pelos nossos amigos Ari e Rose, lá em Brasília. E eu me dei conta do seguinte: quando a gente estava lá, essa câmera para a qual eu vos falo, ela deu um problema. Então vocês vão ver que a imagem nesse episódio e no próximo episódio da semana que vem, ele está um pouquinho com a resolução um pouquinho ruim. Ela pifou, a não ser nas imagens que eu filmei com a câmera pequena lá no Memorial JK, vocês vão perceber a diferença. Então peço desculpa, tenham paciência, vamos conhecer Brasília com a gente em baixa resolução, tá bom? É isso aí. Praça do Cruzeiro é essa aí da frente, ó. Praça do Cruzeiro. Tem uma cruz ali na frente. Foi rezada a primeira missa aqui em Brasília. E abaixo é o Memorial JK. O prédio lá embaixo. Trailerados! Brasília para vocês! Estamos no Memorial JK visitando alguns pontos de Brasília. E aí, Diana? Gostando? Tô gostando. O lugar, assim, não esperava que fosse tão imenso, né? Tudo aqui é imenso, os espaços. Né? Nossa, sem carro aqui não sou, gente. Tem que, olha. A praça, assim, cabe um estádio dentro. A Praça dos Cristais cabe um estádio dentro. E aqui o Memorial JK, muito bonito, da história da construção de Brasília, sobre Juscelino Kubitschek, sobre a esposa Sara. Bem bonito, vale a pena a visita. Thank you.
aí na frente, esse arco aí na frente, é a entrada do parque da cidade. É o maior parque urbano, né? Passar por ele. Uma das entradas, né? Ele tem várias entradas. Então estamos aqui, onde é que nós estamos? Né? Pontão do Lago Sul. Pontão do Lago Sul. Explique, pessoal, uma espécie de parque. É um parque aberto, né? É para o público. E tem restaurantes, tem local para fazer caminhada, sorveteria, parquinho para as crianças brincarem. E está na orla do... E na orla do Lago Sul. É, à beira do Lago Paranoá. Paranoá, parte sul. Para você que não é de Brasília... Para você que não é brasileiro, para você que é de outros lugares do planeta, entende? Aqui é o seguinte, é tudo norte, sul, leste, oeste, quadra XYZ, grandes locais, o Lago Paranoá, então é Lago Sul, mas é o Paranoá, entendeu? É isso aí. Vambora, bota a máscara. Pessoal, estamos aqui num restaurante baiano chamado Manzuá. E estamos aqui, a Diana está sofrendo aqui para escolher, porque o cardápio é digital. Você tem que baixar aqui o QR Code. E aí, ó, adivinha, por que ela está com dois celulares ali? Ó? Por que ela está com dois celulares? Vou dar dica, qual que é o meu? Qual que é o meu? Qual que é o meu? É o dela. Aí ela tá penando aqui, mas conseguimos abrir aqui pelo menos um. E aí, mano, o que, que te apetece? Calma, tô vendo ainda todas as opções. Vamos começar. Catedral de Brasília. Diana finalmente vai conhecer a obra arquitetônica. Tanto que ele cresce. Que é a Catedral de Brasília. Olha lá. Brasília, capital federal do Brasil. Lindo, né? Oscar Niemeyer para todo lado. Quem curte arquitetura, os prédios, o tempo tá meio nervoso aí, tá? Uma chuva vai rolar aqui, qualquer hora. Fazer umas imagens rapidinho. E o Guari estacionou num local impróprio ali. Na frente do Ministério da Saúde, tem um monte de gente de plantão aqui, da Globo, da CNN. Algo deve ocorrer em breve. Mas a gente está aqui só para fazer umas imagens.
Tem muita coisa fechada por causa da pandemia. Então a gente não teve condição nem de entrar na catedral, estava fechada. Eles têm um horário reduzido, poucas coisas estão abertas. Mas dá para fazer umas imagens para vocês aí, pra vocês terem uma ideia. Muita gente já conhece, já teve aqui. Quem não teve também pode ver por foto e tal, mas estou contando para vocês as novidades. Aí, ali no porta-mala do táxi está tudo, microfone da Globo, um monte de coisa. Lá tem um povo, ontem está de plantão, estão esperando alguma bomba aí. É isso aí. Espero que vocês estejam curtindo a nossa passagem, embora rápida, por Brasília. Centro do Poder, Palácio do Planalto, Palácio do Congresso. É isso aí, Supremo Tribunal ali. Dali saem as decisões equivocadas do nosso país. Quer dizer, todos esses lugares, aqui é o centro das decisões equivocadas do nosso país. Que beleza, traileiranos. Mas somos todos seres humanos, né? Quem não erra? Ah, tire a primeira pedra, você que nunca fez uma besteira. Imagina o cara com o poder que tem esse povo aí, né? Deputados federais, ministros do Supremo, presidente. Alguém sempre vai estar reclamando, alguém sempre vai estar feliz. Enfim, é isso aí. O importante é que devagar a humanidade está evoluindo. Mais ou menos, Humanidade está evoluindo. Humanidade está evoluindo.